E jogos DPS 4, Xbox One e Nintendo Switch pelos melhores preços é na Pontual Games. Links na descrição. Fala aí pessoal, beleza? Colus de volta com vocês aqui hoje para mais um vídeo. E bom, galera, eu tenho certeza que na sua vida, em algum momento, você já chegou para o seu amigo e falou que estava jogando algum jogo que você estava gostando bastante de jogar um jogo, e esse seu amigo acabou torcendo o nariz, reclamando, dizendo que esse jogo não é tudo isso e tal. Então, baseado nisso, galera, nessas experiências que eu também já tive, resolvi trazer para o canal uma lista com cinco RPGs que são excelentes, porém não são Reconhecidos, e não é questão de ser reconhecido por fama, não é isso, pessoal. É questão de não ser reconhecido pelas suas qualidades. Então, vai ser mais uma lista para o canal e eu espero também que sirva, né? Para caso você não conheça esses jogos, você conheça e caso você conhece, mas tem um certo preconceito e não dá uma chance por alguma coisa que você leu ou ouviu né, na internet, enfim, então tente dar uma chance depois de ver esse vídeo, caso algum jogo, né, nessa classe, nessas características esteja aí. Presente para você. Então, pessoal, vamos lá aqui para o início dessa lista. Como eu falei para vocês, separei cinco RPGs e não serão somente cinco jogos, tá galera? Também terão franquias, né? Porque não é somente um jogo que não é reconhecido, pode ser também que a franquia seja injustiçada, entre aspas. Então, vamos começar aqui a nossa lista por um jogo e por uma franquia, galera, que eu descobri recentemente, não foi tão recente, acho que tem uns dois anos já que eu descobri essa franquia que é a franquia XCOM. Sim, pessoal, eu sei que muitas pessoas vão falar Colut, mas XCOM não é um RPG. Galera, XCOM é um RPG tático, e eu acho que é o melhor jogo nesse formato. Eu conheci a saga XCOM lá em XCOM 2, e quando eu joguei o jogo a primeira vez, eu tinha um certo preconceito com o jogo também. Achava que não seria muito legal, essa coisa de só ficar clicando e tal, mas depois que eu joguei, cara, meu Deus, eu me apaixonei completamente pelo jogo, zerei o XCom 2, depois joguei o XCom 1 e não é somente o jogo, galera, não é somente a jogabilidade dele que é boa, a lore, a história do jogo é muito bacana, né, um mundo pós-apocalíptico com invasão de alienígenas e tal e você tem que saber, é, meio que controlar todos os recursos, tem que saber gerir a sua equipe e esse é um ponto muito importante, você tem que saber gerir a sua equipe, saber exatamente quais são os personagens que você tá levando para aquela missão, como que você vai fazer uma tática, né? Vai pôr um tanque aqui, vai colocar um sniper no Overwatch. Então, cara, o jogo, ele trabalha muito com os seus pensamentos, com as suas táticas e tem que ser tudo muito rápido e a dificuldade desse jogo aqui, ela é extremamente alta. Sério, é um jogo bem, bem, bem difícil. Demorei muito pra zerar porque Geralmente você tem que voltar o save porque você vai fazer alguma cagada ou outra, vai perder um personagem que você não quer. Você tem que voltar e tem uma dificuldade inclusive que se você não pode voltar o save, né? E se você morrer, acabou. Então, realmente é um jogo bem, bem, uma franquia muito boa que, infelizmente, galera, ela não é tão conhecida assim, não é tão reconhecida assim. Então, fica a dica aí, XCOM 1 e 2 são jogos excelentes para vocês jogarem. Bom, dando sequência na nossa lista, Vou falar novamente desse jogo no canal, galera. Que é o jogo Dragon's Dogma. Já falei várias vezes dele aqui no canal. E sempre que eu falo, eu acho legal nos comentários. Porque tem um pessoal que concorda, né? Fala, putz, se não conhecia o jogo, conhecia. Ou tem um pessoal que realmente concorda e fala, realmente, Koluchi, é, que bom que você indicou esse jogo e tal. Porque, de fato, galera, Dragon's Dogma é um excelentíssimo RPG. Que infelizmente não é tão conhecido assim. Então, consequentemente, ele não é tão reconhecido assim pelas pessoas. Pessoal, esse jogo aqui, cara, ele tem tudo que um bom RPG tem. Sistema de criação de classe, é, o sistema de evolução do personagem é muito boa, sistema de craft, armas, armaduras, magias. Cara, o jogo, ele tem tudo que um bom RPG precisa, inclusive a lore. A lore do jogo é excelente e o sistema de combate dele também é uma coisa muito boa então Dragons Dogma pessoal com certeza é um RPG que você precisa jogar se você é um fã de RPG mais ou menos no estilo de Dragon Age cara você tem que jogar Dragons Dogma porque o jogo de fato é muito bom e vale bastante a sua atenção ainda mais agora que saiu uma versão remasterizada né não sei se é um remaster ou se é um remake mas saiu uma nova versão para nova geração com gráficos melhorados e o jogo pessoal vale muito a pena então eu indico demais Dragon's Dogma para vocês estarem jogando e vocês não vão se arrepender, beleza? Bom, pessoal, seguindo aqui a nossa lista, agora eu vou falar sobre uma franquia que é a franquia Ninokuni. Galera, essa franquia para mim, meu Deus, eu amo Ninokune, tanto Ninokuni 1 como Ninokuni 2. São dois jogos que eu gosto demais, especialmente o 1, ele acaba me agradando mais em relação ao Ninokune 2. E eles são dois jogos bem diferentes. E fiquem tranquilos, pessoal, que você pode jogar o 2 sem ter jogado nem no 1. A ligação a história não tem ligação, é como se fosse a série Final Fantasy, né? As histórias não se interligam, mas os dois jogos eles acabam sendo bem, bem distintos no sistema de gameplay. No 1, ele lembra até um pouco de Pokémon, né, cara? Você consegue fazer a captura de alguns monstros, evoluir, né, os monstrinhos e o combate ele acaba sendo tempo real turno, é como se fosse Final Fantasy 12, né? Pra quem jogou, tá me entendendo. Já Ninokune 2 é mais combate em tempo real, você vai apertar ali o botão e você vai atacar, consequentemente, instantaneamente. Então são dois combates bem diferentes, mas no, no estilo questão de direção de arte, formato de gráficos, até a própria narrativa, eles são jogos bem parecidos e são jogos excelentes. Recomendo demais que vocês joguem tanto Ninokuni 1. Como o Ni no Kuni 2, se você tiver a oportunidade de jogar Ni no Kuni 1, jogue, mas ele é exclusivo do PS3, se eu não estou enganado. Então o 2 ele acaba sendo um pouco mais acessível para todos. Então fica mais uma dica aí, pessoal: Ni no Kuni 1 e Ni no Kuni 2, vale muito a pena vocês conferirem esse jogo. Bom, pessoal, mais uma vez aqui eu vou falar sobre outra franquia, essa franquia que eu já falei algumas vezes aqui no canal, que é a franquia. Divinity Original Sim 1 e 2. São os dois jogos aí, né? Dessa franquia Original Sim. Eu sei que essa franquia tem mais jogos, mas eu tô falando dessa leva mais recente, que no caso é o Divinity 1, Original Sim 1 e Original Sim 2. Bom, pessoal, esses jogos, cara, se você é um grande fã de RPG, eu sei que o meu público aqui, 85% é fã de RPG, se você é um cara que jogou né, RPG de mesa, você é um cara que gosta de um bom. RPG de mesa, também um bom RPG eletrônico. Você precisa jogar Divinity Original Sin 1 e 2. Eu já falei várias vezes aqui que esse jogo, galera, ele é a representação eletrônica perfeita de um RPG de mesa. Não tem outro jogo que vai conseguir simular um RPG de mesa na maneira eletrônica tanto quanto esse jogo. Sistema de criação de classe, build, diálogos infinitos, opções de você fazer o que você quiser dentro do mundo, Cara, é um jogo muito louco, velho. Vou dar um exemplo aqui. Você chega numa cidade, você quer abrir uma porta, você não tem a chave. Você pode ir lá e quebrar a porta. Isso vai trazer consequências? Obviamente que vai, né? Sua arma vai quebrar. Você pode acabar atraindo a atenção dos guardas, ou até mesmo membros do seu grupo podem não concordar com aquilo. Isso vai trazer consequências durante a sua jornada. Mas você pode ter uma liberdade muito grande dentro desse jogo que é de fato o que o RPG prega, né? Os RPGs. Mais antigos e tal, prega essa questão de liberdade, principalmente RPG de mesa. Então, Divinity Original Sim 1 e 2, pessoal, são para mim RPGs excelentíssimos. Que infelizmente também não tem um reconhecimento tão grande assim. Eu acho que poderia ter um maior reconhecimento desse jogo. Porque, de fato, galera, são dois jogos excelentes. Não me canso de jogá-los. E eles, inclusive, têm modo co-op. Se você quiser jogar com seu amigo online ou local. Você pode jogar também, porque o jogo ele é feito em party, né? tem grupos de jogadores. No caso, eu acho que o limite máximo de um grupo é quatro personagens. Então, você pode fazer um coop bem legal para jogar. Esse jogo tem uma história e uma lore muito, muito boa. Bom, pessoal, o último jogo que eu trago para vocês nessa lista aqui, mas no caso, pode ser considerado a franquia no geral, mas vou falar mais especificamente de Persona 5. Galera, Persona 5 é maravilhoso. É um baita de um RPG. Eu sei que muitas pessoas não reconhecem isso, cara. E quando eu falo para as pessoas de Persona, o pessoal da risada, o pessoal me zoa, porque o jogo ele tem meio que um formato de gráficos de anime, né? E para quem me conhece pessoalmente, sabe que eu sou muito fã de anime. Então, geralmente o pessoal fala: "Ah, Colucci, você tá falando desse jogo aí porque ele tem gráfico de anime." Não, cara. Persona 5 é um jogo sensacional. Ele é um jogo RPG meio old school, ele consegue manter a sua essência bem antiga, né, de jogos de RPG por turno e tal. Eu gosto muito de jogos que tenha RPG em turno. Eu sei que hoje em dia é uma tendência a morrer esse tipo de jogo, mas eu fico muito feliz quando sai um jogo nesse formato, porque de fato eu gosto bastante de jogar RPGs por turno. E Persona 5 além de ter uma história muito boa a trilha sonora do jogo é incrível o sistema de enredo cara a maneira como eles conduzem o enredo é muito bom é muito divertido você não cansa em nenhum momento de estar tá jogando o jogo isso tudo somado claro a jogabilidade que é muito boa e também a questão gráfica que óbvio pode te agradar ou não e no meu caso agrada e agrada bastante mas mais uma vez pessoal trago o Persona 5 porque claro que é um RPG excelente pouco reconhecido pelo pessoal que joga mais o formato do gênero RPG. Beleza? Bom, pessoal, então essa é a minha lista. Comenta aí embaixo a sua lista, cara, com jogos de RPG que você acha que são bons, mas o pessoal não reconhece. Então comenta aí, quem sabe a gente consegue compartilhar mais conhecimento sobre esse gênero de jogo tão bom que poucas pessoas conhecem, infelizmente. OK? É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Até lá, valeu, falou, e se